Beleza, pessoal, então tô aqui pra gravar um vídeo rápido, só pra avisar mesmo que o meu computador é melhor, mais potente, chegou, tá? E eu tô gravando esse vídeo com ele já. Eu tô com um microfone que eu comprei na loja, genéricozinho, baratinho mesmo, só pra quebrar um galho até o Monitor Tobit chegar. Ele já tá quase chegando, e quando chegar, sei lá, a qualidade do áudio vai estar tá bem melhor. E sei lá, tá muito bom mesmo o computador, deu uns probleminhas aí que eu tive que consertar. O conserto felizmente foi muito rápido, já tá aqui nas minhas mãos de novo. E sei lá, agora eu vou estar aproveitando a velocidade, a qualidade dele pra estar gravando vídeos com mais frequência pra vocês, talvez um por dia, dois por dia, quem sabe. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram da minha volta, clica no gostei. Se não gostaram da minha volta, se fode, clica no não gostei. E é isso aí, muito obrigado, falou.